A maior fonte de problemas, angústias e frustrações e essas catapultações das madraças, de modo geral, vem das mães que não aceitam essa figura ou que tem ciúme. Que tipo de limite a madraça pode pôr sem, sem ela mesma se sentir má por isso? Porque às vezes é isso, você vai se tornando permissiva, permissiva, permissiva. Até onde é o papel, a função da madrasta? Você também está no lugar de educar, de fazer tudo e não para tomar o lugar, desempenhar. Ajudar. Essa invisibilidade ela é dolorida porque muitas vezes você se sente excluída de uma família que você está construindo. A foto no bolo é um terror, num grau. Assim, eu mesma já tive crise de ansiedade pré-aniversário, morrendo de medo da foto no bolo. Às vezes ela se faz de fotógrafa, ela mesma, para não pagar o mico de não ser convidada. Já vi também em casa ah. ela falou: já fui de fotógrafa, que não ia me chamar. Ela deu a vida àquela pessoa. Um dia eu disse para muitos presenteados: eu falei, se hoje eu posso amar esses meninos, é porque um dia você os gerou. Só nisso eu já sou eternamente grata a você. Oi, gente, delícia, a gente está aqui com o nosso Jeito de Ser, sejam muito bem-vindos. Queria conversar com vocês sobre um assunto. Já ao longo da minha vida, vi muitos relacionamentos entre amigos que não deram certo. Porque eram segundos relacionamentos, né? Já segundos casamentos e tal. E muitas vezes não deram certo porque tinha uma questão ali no meio. Que eram filhos dos ex-casamentos. E quando a gente fala de filhos de ex-casamentos, a gente lembra do que é madrasta. Pois é, pouco se fala de madrasta, mas um assunto tão importante hoje em dia, né? Então, qual é o papel da madrasta nesse novo núcleo familiar? Até onde a madrasta pode ir com o filho do ex-marido? E mais uma pergunta, gente: porque a madrasta muitas vezes é vista como uma vilã? Pois é, para a gente conversar sobre isso, eu convidei uma atriz, atriz de teatro, cinema, televisão, premiada e madrasta, Letícia Tomazella. Ela fez muito sucesso no ano passado nas Aventuras de Poliana, do SBT, e ela está escrevendo um livro agora para falar sobre esse assunto e ela tem ajudado muitas mulheres, inclusive a se empoderarem, muitas madrastas a saber efetivamente o seu valor e saber o que elas realmente podem e devem fazer. Vamos conversar com a Letícia. Ah, gente não esquece, escreve, comenta, curte é muito importante para mim eu fico sempre muito feliz. Vamos conversar com a Letícia que o papo está incrível. Bora. Letícia Tomazella, muito prazer em te receber aqui no meu programa, obrigada! Prazer é todíssimo meu, estou honrada de estar aqui no seu programa, muito que mesmo, fofa, de verdade. Que fofa, que fofa, você é incrível e estou muito empolgada para a gente conversar sobre esse tema, madrastas. Como é que veio essa ideia de falar sobre esse assunto? Então, desde que eu me tornei madrasta... É que não é assim ninguém né a gente quando é criança a gente às vezes brinca de boneca e sonhar ah, quero ser mãe de x filhos né a gente mas ninguém nunca falou quero ser madrasta de dois enteados <laughs> ninguém, ninguém deve, né, planos então a gente é muito despreparada e é uma função ainda pouco falada a gente tem simbolicamente na sociedade tudo que uma mãe deve fazer Claro que são coisas questionáveis, mas vamos lá. O que um pai deve fazer, o que uma tia deve fazer, o que uma avó deve fazer, mas não o que uma madraça deve fazer. O padrasto a gente ainda sabe mais, porque geralmente ele é um paizão e bem visto, mas a madraça é a que a gente já viu, né, nas contas de fadas, é má. Então surgiu de dores e angústias e desafios que eu passei na minha própria vida e eu comecei a ler os poucos livros que se tem a respeito, eu comecei a ler, a estudar, procurar artigos na internet, que tem artigos excelentes, páginas no Instagram... E aí eu encontrei né, uma página chamada Somos que eu amo de paixão, que me inspira muito no Instagram, que de uma terapeuta, Mariana, e ela tem artigos muito instrutivos, muito legais, que, que dão muito apoio às madrasas. Então, e naquele momento eu já estava querendo escrever um livro. É, não para fazer assim para ficar explicando para as pessoas regrinhas nem nada mas para falar sobre as angústias desse papel ainda pouco reconhecido é, de um território ainda pouco explorado que é esse papel da madrasta daí que eu comecei a escrever o livro e aí junto com a Júlia Rodrigues Mota fizemos e estamos fazendo o um podcast maternizando bom você é madrasta de dois e no início quais foram as suas dores né de de ser madrasta assim, quais foram as suas dificuldades que você de repente Talvez as suas e de que se identifica com muitas outras madrastas, né? É assim: o pertencimento, em primeiro lugar. Desde. As mães também não estão preparadas, muitas delas, não todas, mas muitas delas, para a chegada de uma nova mulher que acaba começando a maternar, inevitavelmente se vai morar junto e tal, os filhos e daí que então existe ciúmes, existe às vezes uma competição, a velha rivalidade feminina contra a qual estamos lutando bravamente, né, nesse, nesses últimos tempos. Espero que essa luta continue. E aí é o tempo todo, a sociedade, a estrutura familiar quer nos catapultar para fora do seio familiar e quer colocar na nossa, na nossa cara, você não pertence, você é coadjuvante. Mesmo que você seja a dona da casa, você é coadjuvante. Então, esse desafio do pertencimento, da autoridade, é, é, da, da, do protagonismo na própria vida, no próprio lar, das escolhas da sua rotina, sua agenda, desde pai e mãe que decide que vai mudar o fim de semana e não comunica a madrasta, e é, porra, é a minha agenda também, galera, oi. Então, são pequenos... <laughs> Descobrindo que se você não entra de verdade para fazer parte ativa voz ativa da voz e voto né você vai deixar sua vida você vai subordinar sua vida sua agenda seu tempo até o seu dinheiro suas emoções a um clã que não te deixa necessariamente pertencer. Então esses foram meus primeiros desafios assim essa questão estrutural da família me sentir parte e me sentir em paz no meu lugar dentro desse grupo sim mas você por exemplo pelo que a gente conversou você tem e sempre teve uma relação muito boa com as crianças né mas e o que que você tem visto aí né porque você agora está muito dentro desse assunto falando com muitas mulheres porque muitas vezes existe uma alienação parental existe do outro lado uma, uma mãe que está ali não seja amiga dela, não fala com ela, não, porque... De toda a minha própria experiência e as experiências que eu escutei, que eu entrevistei bastante gente para o livro, a gente vê que a maior parte das madrastas não tem tantos problemas com os enteados ou enteadas. De modo geral, é claro que tem situações em que o enteado rejeita ou a enteada... Fala isso, aquilo, claro. Mas a maior parte dos problemas ainda é nessa dupla que simboliza essa rivalidade feminina, que é a mãe a madraça. Então, toda vez que eu recebi um relato e nas outras páginas de grupos de apoio a madraças a gente vê isso também, é o problema é a mãe, muitas vezes. O que é um grande problema, assim, o que acaba, claro que o buraco é mais embaixo, porque eu não quero sublinhar nem um pouco uma atitude machista de dizer que o problema são as mulheres. O problema é toda uma estrutura que veio antes da gente e obriga a gente a fazer, obriga, impele a gente a agir de determinada forma. Mas fato é que, trocando em miúdos, sim, o problema, a maior fonte de problemas, angústias e frustrações e essas catapultações das madraças, de modo geral, vem das mães que não aceitam essa figura ou que tem ciúme, enfim, mil coisas. E isso vai gerando uma série de desafios é, para essa madrasta poder de fato pertencer, exercer sua, sua madrastidade e tudo mais. Mas a questão territorial é importante, pelo seguinte: vamos lá. Você começa a namorar um cara e, você, e de repente a casa dele é maior que a sua, não sei o que, às vezes, se demorar juntos, ele você vai morar na casa que a princípio era dele. Até, o, até ontem. A mãe tinha acesso talvez livre a essa casa porque é a casa dos filhos, ou já foi a casa dela, ou se ele não tinha uma companheira, o território era mais é, é, incerto. Aí você começa a morar lá. Então eu vi os relatos de por exemplo, uma mãe que estava lá tomando café da manhã, na boa, na dela tipo de pijama, de camisola. E, de repente entrou a mãe para buscar não sei o que na geladeira uma sopa que ela queria que era do filho, que o filho guarda aquela sopa, o território da madrasta é qual? A madrasta pode falar, não, não vai pegar essa sopa, ou não, essa geladeira também é minha, quer dizer, eu estou de camisola, não queria que você me visse. O que a madrasta, que tipo de limite a madrasta pode pôr sem, sem ela mesma se sentir má por isso, porque às vezes é isso, você vai se tornando permissiva, permissiva, permissiva. O número de madraças que entram ou em depressão ou, ou desanimam da relação e, e se divorciam é imenso. É uma coisa que a gente tem que, é muito claro, é que hoje em dia existe a guarda compartilhada. Se existe a guarda compartilhada, ele fica metade do tempo com o pai e metade do tempo com a, com a mãe. Quando está com o pai, está com a madrasta. E aí, até onde a, a madrasta vai? Porque você, por Exato. exemplo, faz milhões de, de funções. Que também são da mãe, por isso você leva para cortar cabelo, você leva para fazer milhões de coisas. Até onde é o papel, a função da madrasta? Até onde vai é o território da madrasta? Sinceramente falando, na própria lei, a minha própria guarda aqui é compartilhada. Na própria lei é assim: está na casa do pai, que, convenhamos, não é só do pai, é do pai e da madrasta. É, a responsabilidade é daqueles adultos. Por aquela criança. Então, se o pai decidir, claro que a responsabilidade legal e a princípio é do pai mesmo. Aqui em casa, a gente foi uma construção, também não veio assim na magia. E as pessoas não entendem que às vezes a madrasta ajuda, às vezes não, quase sempre, ajuda muito a educar a criança. Às vezes, ela dá limite, a educar com as lições de casa. Minha função aqui é assim, eu educo muito os meninos. Então, é isso, assim, é um território ainda que a gente. Aí, quando eu conto minha experiência para alguém mais careta, por exemplo, mais tradicional, falar, falo, ah, mas. Por que você está fazendo isso sem nem são seus filhos? Tipo, por que você não vai ter um filho teu desse jeito? Como assim? O que é um filho meu que é um filho do outro? São pessoas que vão viver na nossa sociedade, são cidadãos no futuro. Tipo, aqui dentro da minha casa eu materno eles. Não tem como, eu não quero, Eu vou dar o meu melhor para essas pessoas. Como se fosse outra criança, eu também daria o meu melhor. É, a gente foi acostumado, foi treinado a amar só os nossos. O que é meu, eu amo, o que não é meu, não é minha. Mas isso é muito bacana que, que você fala. Eu materno eles e é essa consciência que é muito importante que as pessoas precisam ter, entender não as as madrastas e sim as outras pessoas que se existe uma guarda compartilhada com o pai a é madrasta ou enfim independente da relação amor afetiva ou não enfim, mas você também está no lugar de educar, de fazer tudo e não para tomar o lugar, de sim ajudar. Exatamente, só que Aí isso ainda é mal compreendido, mas por que, que então, se, se é isso, por que, que isso não funciona igual com os padrastos, que de modo geral são os caras que se você chama um padrasto de pai, porque ele te paterna, é bonitinho. Se você chama uma madrasta de mãe, ela tá querendo roubar o lugar da mãe. Essa diferença que é o lance que eu acho que faz com que me, eu me sinta movida para debater esse tema. E como, como eu falei, é um território inexplorado, a casa é um grande símbolo. tem de história de madraça que estava lá na boa, às vezes de calcinha na cozinha, porque é a casa dela também, e a mãe entrou, ou a mãe bateu com a campainha porque foi lá fazer alguma coisa nada a ver com nada. Então, tem que definir os territórios. E aqui a gente, em casa, foi assim, a gente foi definindo territórios eu vejo que outras famílias também. E não é, é, aprender a dizer não, aprender, ó, até aqui você vai, até aqui não vai. E aí você vai... Quando todo mundo tiver definido o seu território, aí lá no futuro pode misturar mais um pouquinho. Agora, uma coisa ontem você falou eu falei, não, me conta amanhã, me conta amanhã, você falou que tem umas coisas que são interessantíssimas. Por exemplo, a hora do bolo, a hora de soprar a velhinha. <laughs> também é aí, de quem é o território da foto no bolo. Não quer dizer que a criança não tem direito de ter uma foto no bolo, com o pai e a mãe. É o pai e a mãe dela, pode ter essa foto, não é nada contra a foto. Se bem que meu marido tem tudo contra essas fotos, ele acha que tem que juntar todo mundo em todas as fotos e tem que ser assim. Eu já acho tudo bem ter umas fotos segmentadas, mas a madrasta muitas vezes é excluída da foto. Eu conheço caso de uma madrasta que pagou a festa e não estava, não foi convidada para as fotos. Às vezes ela se faz de fotógrafa ela mesma para não pagar o mico de não ser convidada. Já vi também casos que ela falou: já fui de fotógrafo que não ia me chamar. E às vezes ela simplesmente não é convidada e fica lá olhando aquela família atrás do bolo, sendo que é uma família da qual ela faz parte. A foto no bolo é um terror num grau assim eu mesma já tive crise de ansiedade pré aniversário morrendo de medo da foto no bolo pra você tem ideia aí eu fico imaginando as famílias que têm isso mais durangos assim foto no bolo é, um, é o terror das madrastas acho que é a foto no bolo que mais assim que mais que são as dores as maiores dores das madrastas por exemplo assim as minhas por exemplo senti isso senti por exemplo ou a mãe ou outras pessoas não legitimam no seu lugar então, por exemplo, uma vez a gente chamou uns amiguinhos, do meu, amiguinhas. No caso, foi bastante menina aquele dia, é, enteados mais novo para casa, tal. E eu organizei pipoca, suco e para ver filme. Batia um papo com as meninas, fizemos rodas e eu fiquei super participante. E na hora que os pais ou mães iam buscar cada um, eu descia lá até a portaria para levá-los. E, e muitas vezes o segue, meu marido, desceu comigo. Todas as vezes, não sei se é porque ainda eles me conheciam um pouco. Acho que eles pensam assim, como, ah, a madrasta deve ter ficado lá fazendo a unha, enquanto o pai ficou lá com as crianças. Foi quase o contrário. E aí, era sempre assim, na hora de se despedir. Obrigado, viu, Sérgio? Obrigada, Sérgio. Obrigado, Sérgio. E eu escrevi um texto chamado Obrigado, Sérgio, que a maioria eram pais ali. Obrigado, Sérgio. E, e eu falei: obrigado, Sérgio? Olha tudo que eu fiz nesse dia para essas crianças. Custa me agradecer. Se eu não me sentisse gastando energia. Tudo bem, mas eu sentia gastando litros e litros de energia para pouco reconhecimento, e não é que eu precisava que as pessoas aplaudissem, mas eu gostaria de ser vista. Escola reunião de pais é reunião de pais. A madrasta se sente incluída no termo pais, a gente não se sente incluída no termo pais. Como é que é? Aí na escola dos meus enteados foi legal. Eu tive uma conversa com, uma, com a diretora, que é uma mulher maravilhosa. Ela entendeu várias coisas. Ela falou: a escola ainda é lida com uma família real. Que é uma família modelo nuclear que não existe mais, papai, mamãe e filhinho. De fato, hoje a maioria das pessoas lá na própria escola tem pais separados. E ela, e ela mudou nos e-mails: pais, mães e responsáveis ou nos convites Ah, hoje tem festa junina, exemplo. É, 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 pais, mães, madraças, padrastos, avós, todos são bem-vindos. Ela incluiu esses termos que ela que antes eles não, não pensavam mesmo e tal. Então, essa invisibilidade ela é dolorida porque muitas vezes você se sente excluída de uma família que você está construindo. Aí é isso, eu estou investindo dinheiro, energia, afeto, tempo que é precioso, a gente sabe. É, na convivência familiar, na formação dessas pessoas para depois eu simplesmente ser invisível E aí essa é uma dor outra dor é quando a gente sente que a gente que a nossa convivência com as crianças está atrelada à figura do pai. então assim eu tenho aqui compartilhada, meio a meio ok então metade da minha vida também é com eles, não é só deles comigo metade da minha vida eu tô com eles. E se o pai viaja ele é documentarista às vezes pode conseguir ele viajar um mês essa guarda fica com quem. É justo que fique só com a mãe, que eu fique privada da convivência de, uma, de pessoas que eu tenho metade da minha vida convivendo por um mês que o pai não está? Aí eu, eu lembro que eu falei, não, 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 quando ele foi viajar uma vez. Eu falei, eu não posso plantar meu pomar no terreno do vizinho. Ou esse terreno é meu e eu também faço parte, ou eu não, eu não vou gastar energia com isso. Aí é que quando muita madraça, quando não é ouvida, fica mula, <laughs> sabe? Elas vazam. Porque, porque é difícil sustentar mesmo a invisibilidade chega uma hora que você fala eu vou em algum lugar onde eu seja amada bem recebida reconhecida sabe inclusa incluída então é, é assim narrando assim objetivamente parece simples mas é muito complexo o sentimento que vem porque você às vezes ama como a um filho porque você acontece alguma coisa com aquela pessoa que pessoa fica doente você quer chorar você quer é, você ama como se fosse nesse sentido mas você não quer tomar o lugar da mãe mas você ama e aquela pessoa não pode receber mais amor, ela tem que se contentar com menos, porque as pessoas têm ciúmes, porque os adultos pensam que amor tem quantidade, acabou aquela quantidade, não pode amar mais. É muito, muito complexo. Eu queria te perguntar assim: vamos lá, provavelmente muitas madrastas estão vendo a gente, porque isso é um tema que pouco se fala e você fala com tanta propriedade, é bom te ouvir falar. Porque você, se eu fosse para Madrasta agora, eu tava assim, eu vou fazer igualzinho a ela, eu vou seguir a risca. Dicas para essas pessoas que muitas mulheres talvez estejam inseguras, em tentar ocupar seu espaço e dar o seu grito, opa, a casa é minha, opa, eu amo e quero também esse espaço com essas crianças. Você tem dicas objetivas assim para ajudar essas mulheres? Antes disso, de opa, eu faço parte, opa, eu também amo. É a primeira, meu grito foi, eu existo. Eu existo, então assim, a partir do momento que eu existo, estou aqui, nós vamos, vocês vão ouvir minha voz, meu corpo está aqui, meu ser está aqui, se eu existo, eu tenho que existir na, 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 nas estruturas que eu, em que eu esteja. Então, é, muitas vezes, por exemplo, eu recebi o um relato de uma madraça que ela se sentia numa relação abusiva, abusiva em que sentido? É, nada que ela dizia o pai eu via ou respeitava. Ele tinha muitas culpas com relação, acho que o divórcio, não sei exatamente. E, e, e a guarda ficou para a mãe, então ele via o, o filho a cada 15 e tal. Ela, nada que ela, que ela dizia, ela não era ouvida, ela não era, e ela tratava super bem, não sei o quê, e, e nada do que ela pedia, solicitava, ou opinião, às vezes, sobre a educação daquela criança, ela não era ouvida. Chegou quando ela, ela decidiu sair da relação. Ela se sentia cada vez mais depressiva. E ela tem uma filha, que é adolescente. A filha falou, eu nunca te vi tão apagada. Bom, quando ela saiu da relação, ela me escreveu no, na página do podcast, maternizando, e falou assim, me libertei! Mas eu desejo muita força nessa luta, porque é muito difícil ser madrasta, não sei o quê. Quando eu li falei, a frase dela, me libertei, eu falei: caramba, muitas madraças estão em relações abusivas. O que, que seria uma relação abusiva? Uma relação que te apaga, não te ouve, não te dá o devido valor ou lugar. E que você vai se, se perdendo brilho, perdendo alegria, perdendo plenitude. Então, eu, quando percebi que entrei, estava entrando num, numa, num casulo, falei: não, não, não. não Aí não faz parte da minha personalidade. E foi daí que veio essa minha luta, eu acho que valeu a pena. Eu falei: não, não, não. não, não. Para eu ficar. Tem algumas condições, eu preciso ser ouvida. Então, qual é o primeiro passo, eu acho? Conversar com esse parceiro e dizer: é o seguinte, cara, eu sou seu companheiro, eu tenho amor por essas pessoas, eu também sou dona dessa casa, ou eu sou também dona da nossa rotina, da nossa agenda, da nossa estrutura, ou eu saio. Porque é uma opção tua ficar mesmo que o cara não te ouça é uma opção tua vai fazer o quê mas você pode optar e avisar que você não fica e no fim das contas isso é libertador para todo mundo porque às vezes o outro cônjuge ex-cônjuge estiver apegado ainda a alguma estrutura vai também se abrir para mudar essa estrutura e falar putz, realmente aquela casa não é mais minha eu vou partir para uma nova etapa da minha vida e foi libertador para todo mundo hoje por exemplo nossa família é Moçárquez dá bem conversa dialoga sobre combinados de videogame combinados gerais das crianças gente, todo mundo conversa entre si se tiver adversário, vai estar todo mundo. Mas foi uma construção, não foi assim, não. Então a dica que eu dou é: se posicione diante dos parceiros ou parceiras, primeiramente, e diga o que, que te faz sofrer. Porque é importante. Se a gente não diz o que nos faz sofrer, e tentem mostrar. O meu marido ele é bom de falar nisso: que ele entendeu o seguinte. É, porque muita gente fala: não, você está bom para as crianças, está bom para todo mundo. Não é verdade. Tem que estar bom para as crianças, tem que estar bom para os adultos. E muitas vezes adultos felizes também refletem ali uma paz para essas crianças. Só para resumir e finalizar, eu acho o seguinte, uma vez fazendo uma live com a Laina, que é uma ativista feminista que eu admiro muito, ela falou, Letícia, eu acabei de perceber que na verdade mãe e madrasta, essa dupla, são um dos principais símbolos da rivalidade feminina. Então assim, em que onde eu estou errando nesse lugar que eu estou reforçando essa competição onde a outra está errando vamos parar porque se a gente está se você se o seu ex-marido encontrou uma esposa que ama seus filhos agradeça aos céus que bom que encontrou uma mulher legal que ama meus filhos que, e que não vai roubar meu lugar mas ela é mais amor então é isso que eu sempre digo assim fazer tudo que eu puder fazer para que essas figuras se unam é, é, cada vez mais bacana você não tá olhando só o lado da madrasta vendo os dois lados para que se unam e que todo mundo fique bem, todo mundo fique feliz. Claro, o propósito é esse. Muito a figura da mãe, assim, é, ela deu a vida àquela pessoa. Um dia eu disse isso para mães presenteadas, eu falei, se hoje eu posso amar esses meninos, é porque um dia você os gerou. Só nisso eu já sou eternamente grata a você. A gente pode nunca ser amiga, se não, não rolar, não rolou, mas só, só a partir daí já sou grata. Você é incrível. Que fofa essa frase deve ter conquistado ela. Se não conquistou dessa vez. <laughs> Letícia, amei. Obrigada. Amei, amei, amei. Gente, ó, por favor, se inscrevam, curtam, comentem. Esse papo foi delicioso. Nossa, que delícia. Que ideia boa conversar com você. Você é demais. Obrigada. me apaixonei. Te admiro muito. Quero que você saiba disso. Ai, obrigada. Muito linda você. Amei. Obrigada, um viu? Um beijo. Boa.